Ui! Apanha esta faca! Apanha esta faca! Dei uma patada aqui ao gajo! Que patada ninja! I saw Armacam retrofitting their EPA launchers into passenger transports. Makes sense now. Need to hijack one if we want a chance in hell of getting to Beckett in time. Judging from the tape I showed you, Armacam has Beckett. They probably have him somewhere in Port Authority waiting to be shipped out like everyone else. E ora boas, minha gente, e sejam bem-vindos a mais um episódio do Fear. Eu vim com umas cuecas limpas, mas acho que vou sair daqui com elas todas borradas. Olha, temos que começar, sabias? Eu sei, tenho uma pistola. E agora? Vamos para onde? Hello? Quintino? Vambora? Vamos! Ai, parece um cigano! Vambora, caralho! Vamos para a frente, anda! O que é isto? Foda-se! É por aqui, supostamente. Já tem aqui período no chão, bora. Só agora é que reparei que parece um cigano. Epá, agora. O que é? O terra. Foda-se. Está bloqueado. O que é isto aqui? Isto é abre. Oh, foda-se, puta que pariu. Ah, oh! Destranca ali, oh! Já está. Destranquei a porta. Ah, tu és um pro. Bora para a frente. Ui. Ui. Comecei a andar em slow motion. Olha, fechou uma porta, filha da puta. É para dar trabalho, pá. Onde é que anda o gajo? O filho da puta quer me apanhar, meu. Pois parece. Oh, que merda, meu. Ei, meu, grande tiro. Olha, altamente. Estás a aprender, mas... tu. E eu aqui. Vou aprendendo mais ou menos. Foda-se. Ui! Olha o gajo! Filha da puta. Morre! Oh. Ah, não! Até voou! Vou lá acima! Vai! Ai, foda-se, pensava que era um gajo, és tu, foda-se! Ias comer chumbo! Pois, tu é normal me confundires com inimigos! Oh, na beça, caralho! Olha, tens um gajo a disparar de trás! Oh, aí vou eu! Dê-lhe nas canelas! Ei, meu! O que foi isto, meu? Desmembramos-lo todo? O que foi isto? Não reparaste numa cena que eu tenho muita mania de dizer meu? Já reparei. Foda-se. É como eu, opa. Gostas de paz? É, por acaso é. Tô bem, vai lá baixo, opa, foda-te! Mas eu sei que tu preferes o mini milk. Mas os grandes. Ah, pois. O mini milk grande. O pequeno não te satisfaz. Para ti tem de ser dos grossos. Não vou levar esta arma, anda. É bosta. Gosto mais destas que eu tenho. Olha, eu é que sei mexer em computadores, tu não então, sabes. Então mexe nessa merda, mas é. Ainda vais encher essa merda cheia de vírus, como metes o teu computador. Não largas os 6 vídeos? Por acaso não largo. É a minha homepage. Pois claro. O que é isto aqui? Epá! O que é que se passou, meu? Explodiu o gajo, não vês que eu estava a possuí-lo. É que eu vou-te explicar, o meu gajo, para se manter em possessão, tem que apanhar umas bolinhas vermelhas que os inimigos deixam. Ah, tens que apanhar bolinhas de período. É isso. Olha ali um gajo. Já foi de caralho, deve ser para descer aqui. Pois deve ser. Não vai vir para aqui nenhuma Metal Gear, pois não? Não sei. Olha, estou aqui, gajo. Não sei, nem eu. Ih, meu! Vou fazer gosto. Olham bombas. Ei, eu fujo. Olha como é. Cuidado. Oh, estás-me a matar. Foi sem querer. Foi sem querer, eu vi tantos que eu disparei para o que vinha à frente. Pensava que eras um homem bomba. Olha, eu que sai sou daí, tolo. Sai daí, meu. Eu é que sou tolo, meu. Olha uma faca.
Olha, vou cortar os colhões a um, deixa-me. Tu nem deixas, pá! Deixa-me. Olha, olha eles aqui! Oi! Foda-se, é o que eu digo, eu olho para ti e penso que és um alvo a bater. Anda que estou à tua espera, não és o homem dos computadores. Sou, isto é que é hacking. Anda, mete aí a dar o porno agora. Agora não posso. Ai caralho, este carro está todo fodido. Ora! Sorte, sorte, tenho o Goro. Que pode jogar e bater à punheta ao mesmo tempo. Ai! Toma! Ok, essa merda, anda. E agora para que site é que foste? Foste ao Google? Fui. Olha eu a arrebentar isso, viste? Caraca, meu, eu vi uma merda a arrebentar, vi. Até fiquei cego. Tens de vir aqui. Anda aqui pesquisar. Olha, mas eu posso usar uma sniper, olha bem. Anda aqui pesquisar os seus vídeos aí no Google. Já está? Tá. E abriu aonde? É ser em baixo, deixa ver. Pois deve. Não. O que é que se passa? Ele vem aí, gajo. Ui, granada! Granada! Boa, vou mandar granadas para lá também, foda-se, eles se vão foder. Eu não tenho granadas. Ah, pois eu... Olha o gajo, armado nisso. Esse, dá-lhe pancada, ó. Olha aqui um. Esse vai levar a erro, dela. Não. Só olha, gajos a vir-se. A vir-se? Já. Yeah. Ui, olha aqui atrás. Filha da puta. Filha da puta. Toma. Ui. É que olha o bombas à minha beira. Não tem para aqui balas, meu. Não te preocupes, isto também já deve estar a acabar. Ui! Oh, era apanha esta faca! Apanha esta faca! Dei uma patada aqui ao gajo! Que patada ninja! Encarar. Vai ali ao Google. Anda. X vídeos, vou escrever aqui. Tá? Tá. Para onde é que vamos agora? Que é? Viemos aqui para... Ah, bom, aqui ó, não sabes ver? Está a brilhar! É sim! Foda-se, também é logo à bruta, nem me deixas falar. Eu sou bruto. É, o que é que passou aqui? Não ai. Sei. Qualquer coisa. Mais um orgasmo. Oh. Pois é. Tu que estás a ver se tem pardais, é? Olha para aquilo! Foda-se! Será que é seguro vir por aqui? Olha, já sei, anda por aqui, ó. Parece o olho de Sauron, do Senhor dos Anéis. Deve ser por aqui, ó. Vamos lá, cigano. Opa! Epa! E agora? Por aqui, ó. Por aqui, exato. Agora é para ali. Oi! Anda aqui à minha beira. E agora? Espera, deixa aparecer primeiro o vermelho e afasta. Foi do caralho. Ah. Anda por aqui. Era o que eu te estava a dizer lá atrás. Olha o bicho! Olha a bicha do demónio! É por aqui agora, de certeza. Vamos para o restaurante. Não, é para o supermercado. É. O que é que se passa aqui? Isto é um supermercado, caralho? Não parece. O que é que se vai passar aqui, meu? Não sei. A máquina das coisas foi abaixo. Esta merda... Ai, que filha da puta, meu! Opa, filha da puta! Mais um lá. Outra vez! Que feio! Puta que pariu! Quando é que cortas a barba? Hã? Quando é que cortas a barba? Quando me fizeres um broxa aí! Então vais ficar tipo aos amavilada. Anda, mas é embora! Eu já não estou a gostar disto! Ai não! Filho da puta! Larga-me! Olha o filho da puta, ó! Quer mostrar? Olha, mandou-me para o foguinho! Oh, que caralho, já estamos aqui. Oh, puta que pariu, aqui outra vez. Vai dar uma. Vai dar merda, isto vai haver merda. Hã? O que é aquilo ali à frente? Voltamos ao real. Hã? É a alma. Vai à frente, Quer dizer à frente? Posso ir. Oh, foda-se, caralho, tanta merda por causa disto, foda-se. É meu, anda aí o... Não é aquele gajo que parece o Eletro? Já matámos um desses, há mais gajos desses? Oh puta que pariu. Ui, olha o gajo.
É forte, filha da mãe. É forte, eu vou dizer forte. Eu vou enfiar a shotgun pelo cu acima. É um rabeta do caralho. Anda cá, rabeta. Anda cá, pá, anda cá, pá. Olha. Ah, não morre, seu gandacão. Anda, vai com o caralho, vai estar fudido. Já foi? Já. Nós somos do caralho, pai. Toma lá. Oh, sem munição. Ah, caralho. Oh, estou a morrer, estou a morrer, dá-me ajudar. Olha, onde é que eu desencatei esta pistola? Eu botei-a fora. Olha, é porque tens quando estás a morrer. Foda. Queria apanhar munições. É que eu estou sem munições. Acho que vou apanhar. Oh, yeah, não dá para andar com duas iguais. Olha, vai chegar um robô. O quê? A armadura Zulu, não sei o quê. Oh, estamos fodidos. Deixa-me fugir. Olha este, o que é que és, meu? Olha, chegou. Ai, não. Aquilo é feio. Ai, senhor. Ai. É super overpower. Ih, ainda para mais só o cá para cima. Ah, pois é. Eu não sei como é que um gajo vai dar cabo disto. Anda, vai, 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 vai. Ai, minha Nossa Senhora, vou ver se é que sou maluco, viste o que é que eu fiz? Vou ver se encontro mais granadas do outro lado. Anda. Olha, o gajo vai me foder. Ai. Pois que eu tenho que apoderar-me aqui de um rabeta. A poderete da máquina. Ah, isso é que é, né? Anda, vai pro caralho. Perdi a minha posição, pá. Oh, meu, este gajo começando a acertar tira vida para caralho, meu. Olha, atrai para aqui. Olha o que eu vou fazer. Ele está a vir para aqui. Anda, este gajo dá logo a dor de burro, meu. Passando quase já não corre. E ele já está a arder. Eu quero é que ele rebente, filho da puta. Eu não quero que ele me acenda cigarros. Vou mandar a granada, anda lá que eu vou acabar com ele. Foi. Acabamos, acabamos. Filho da puta, vai com o caralho. Vai com as putas. Era forte, da merda. Filho da puta, meu. Tirou-me do sério. Cara, te tirou do sério. Eu quero ir embora daqui agora. Vamos embora, vamos bazar. Desse paneleiro da merda, meu. Porra, porquê é que não podemos ir os dois? Sendo cada vez, hoje. Pois é. Já vês. É por aqui, não é? Acho que sim. Yeah, yeah. Acho que sim também. Oh, caralho. A gaja gostava muito de umas fotos. Só para dar orgasmo. Só desse sim. Oh, que é isso? És tu. Mas é meteoros. Toma, toma, toma foguetinho só. Toma, caralho, foguetinhos, caralho. Toma lá, pá, que eu mato a todo. Eu mato tudo! Fodi, eu já tinha matado a ti outra vez. A gente mata tudo! Jesus! Olha mais, ó! Oh. E vem estes com escudos e o caralho! Olha, para isso há granadas. Para isso é que foram inventadas as granadas. Ah, então prontos. Oh. Manda para os pés! Chutes para, chutes para o chulé, ó! Oh. Chutes para o chulé! Olha, é isso, visto! Apanhei-o de trás! Yeah. Ele estava virado a ti. Lá, vai lá, que era essa merda, anda lá. Eu sou um hacker de caralho, meu. Olha um escudo. Vou usar esta merda. Olha aí, ui, ui, Jesus, e vais ter mesmo que usar, vais. Estava aqui um gajo, meu, então. Olha, filho da puta, quer me dar tanga? Queres me dar tanga, boi? Toma lá, caralho. Patada nos cornos, caralho. Vou ativar esta merda, caralho. Olha, o que é isto? Ui, isto vai me foder. Ajuda. Foda-se, vai tudo caralho. Tem que ter mais cuidado. Olha, esta merda vai cair toda. Ui. Vai. Estás a escorregar? É, está escorregadio. Meteram manteiga. Eu só vi tudo preto. Eu já estou a ver qualquer coisa. Vai mesmo cair, tens razão. Oh puta, deita-te. A próxima fico calado. Começa a correr, já está a correr, moço. Olha a porra. Olha, isto vai cair, não corras não. Não é para ti, caralho. Eu até tô, o meu gajo está surdo, não ouve um caralho. Ai! O que se passa? Está-me a dar qualquer coisa.
Vai cair a tua. Acaba ir ou aquela merda? Em fumo. Ora, baza, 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 meu. Baza, baza. Vai para casa, casa. Abra. Olha, não dá para matá-los. Estão todos norteados. O que é isto, meu? Cuidado. Ai, eu fui para o vermelho. Ai. Não se pode ir para o vermelho. Pois não, não pode ir para o vermelho porque normalmente quando está vermelho não se pode ir lá. Pois, exato. Quando está no tempo do vermelho não se pode ir lá. Exatamente. Eu acho que isso foi tudo pensado. Olha eu aqui no meio. O doido de sempre, o kamikaze. Ah, mas tu podes andar aí no meio à vontade. Se esse corpo for com o caralho, podes possuir outro? Posso, mas não é logo, a seguir. És pensar que isto é da mãe Joana. Olha, tem aqui balas. Olha, isto é de escuro, meu. Tem aqui armas. Ah, eu é que... Ah, já tenho isso. Não quero nada dessa merda. Olha, olha. Vê lá. Passar aqui algo. Porquê é que eu não consigo correr? Quer dizer, quando se deve correr, não deixam. Oi, o que é aquilo? O que é aquilo? É a alma. Estás a andar para a frente, eu estou a andar para trás. Vira-te para trás, vira-te para trás. Hã? Vira-te para trás, que assim não te borras. Olha, fechou os coisas. Isto é um segredo para proteger as cuecas. Viras o cu à gaja. Oi. Olha. Olha. Tardeiro. Ajuda-o. Ah, pois sim. Ajuda-o. Olha, ficou sem uma perna, pá. Por minha causa. Eu quero passar daqui. Olha, exit aqui, anda embora. Eu acho que isto é uma armadilha. Oh, puta que pariu. Oh, X-Videos agora. Vamos lá. Que Windows é que... Bom, agora não tem Windows nenhum. Tem, que o PC é aqui. Ali era só o monitor inteligente. Oh, queres fazer uma chamada? Tens ali o telefone? Olha, é por aqui. Exit. Olha! Tu nem reparaste que tem aqui um gajo no computador, meu? Hã? Olha para ele ali. E dá para absorver. Este aqui devia estar a jogar LOL a noite toda. E olha, adormeceu. E a gente mata-o. Bora. É por aqui. Mas isso é uma bicha. Oi! Filha da puta. Filha da puta. Oh. Por aqui. Por onde? Eu é que sei. Já vi. Eu tenho que te ensinar tudo, pá. Então anda. Ensina-me mais um bocadinho, anda. Oi, caralho. Caiu aqui uma pedra, meu. Foda-se. Já viste se isto me acertar, mano? Olha, temos pena. Ora! E já não me sei. Olha aqui um bosta. Sai daí! Não é, mas. Morre, caralho. Olha, está a dormir num sono. Ei, caralho, o que é que se passa aqui, meu? Ui. Só cadáver. Puta, deita-te. Ai! Oh! Que bichona! Mas isso é uma bichona! O que é que se passou aqui? Não sei! Vamos de caminhão! Isto parece um contentor! Isto vai andar! Não sei! Nós estamos aqui fechados! Aqui abre, caralho! Ui! Foda-se, está a ver o que era isto! Olha! Um portal! Apareceu aqui outro elétron! Não entres aí! Cuidado, cuidado, cuidado! Eu acho que nós vamos... Ei, o que é isto? Olha ele! E vem atrás de mim! Eu vou fugir! Não dá para fugir! Olha então, seu pussy do caralho! Ah, sai daí, seu filho da puta! Filho da puta! Toma lá, seu entra cabrão! Aqui, entra aqui, neste contentor! Em qual? Ai, ai, ai! Olha ele, está a ficar vermelho! Exato! Assim podemos lhe tirar a vida, não é? Onde é que ele está? Onde é que ele está? Olha ele aqui dentro! Anda! Morre, seu com sua cadela! Olha! Morre, meu! Anda. Olha ali. Ui. O latão! Olha o latão atrás! Já fui! Já foi! Esvaiu-se em merda que se fodeu! E agora? Agora estamos fodidos, não é? Pois, se calhar. Olha, tens aqui andar a quear esta bosta, não é para quear isto? Falar! Quando eu estou a falar, tu tens que me ouvir! Olha, gajos atrás! Olha outro contentor para abrir. Mata tudo, Jesus. Está ali um gajo outra vez, meu. Não me digas que tem outro. Tem outro, meu. Ai, eu estou a morrer. Espera que eu vou aí. O gajo aguenta-te, abriu aguenta-te. Se desculpa lá, larguei-me. Olha eu. Achas que eu tenho medo dele? Para fantasma ocupas muito espaço. Não me estavas a deixar passar. Olha sim. Eles são fantasmas. Oh! Ah, então. Onde é que anda o gajo, meu?
Olha ele atrás de nós. São dois! Pois, estamos fodidos agora. Dois é fodido, meu. Somos dois contra dois. Já, yeah, mas dois é fodido. Nós não andamos aí nos portais, há panoeiro. Pois. Estes oi, não. Tenho dois à minha beira. Anda lá, seu maricas, que vais morrer. Estão aqui os dois. Epa! Ainda para mais eles começam a correr atrás de nós, meu. A dar-nos porrada. Ui, aqui um! Anda, seu maricão. Sai daí. Olha este aí, caralho. Já está a ficar este vermelho. Também, o meu que está à minha beira também está quase a ir. Olha este. Está quase. Já vai com o caralho, já se vai esvaiar em merda. Oh. Mas vai. Ui, está um atrás. Ó, oh, este também já está quase a esvaiar-se em merda. Olha eu a esvaiar-me em merda. Anda-me a ajudar. E esse já vai esvaiar em merda também. Oh. Já foi com a pizza. Conseguimos, finalmente. Onde é que ela está? Vamos lá estudar a moça, meu. Ai, caralho. Ai, caralho, que susto! Dê-me com a puta da porta na cara, a vaca. E eu é que mexo nisso, pá. É por aqui. Missão cumprida, pá. Caralho. Olha, vai cair esta merda. Em cima de nós. Não. Olha, mestre armado em bom. O que é que eu fiz? Armado em bom. Mas eu é que posso comer a gaja, tu não? Posso também. Eu possuo aí um gajo qualquer e com uma gaja. Então, vai dar mesmo. Olha, ela por acaso tem um rabo jeitoso, não sei se já reparaste. Mais ou menos. Oh, e as tetas? Até tem mandar ali um. Estão até tapadas. Pois estão, estão um bocadinho tapadas. Oh meu, já nos abandonou a gaja, foda-se.